Bote uma daquelas merdas de vez. De que você seja moço, ninguém tem culpa. Respeite ao menos a saudade dos homens. Deixa estar, o rapaz tem razão. São mesmo lendo as coisas do passado. Há muitos e muitos anos, nesta agora vou contar. Palhaça que vai morrer. Oh. Ei. Porqueiro, viram? Porqueiro. Ei, Ceboso, ajeita o pessoal por aí. Tenho que ir à cidade. Distribua os quartos de ronda. Pode deixar, patrão. Oh. Já bem que fica a cabeça de fora para espiar. Vamos logo, seu cordeiro de mafiga. Vamos, desgraçado. Não estou para perder tempo. Acabe com isso. Quero ver quem dá agora o serviço aos legais. Foge, Maria! Foge! Ha, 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 ha
Capitão, a boiada chacavou. Honório Aragão seguiu para a cidade. Larga essa peste! A farra agora vai ser outra! Dinheiro grosso! Índio, siga com o sururu para a cidade. Me controlem aquele camarada. Esperamos na pedra d'água. Até o anoitecer. Mas estamos com tempo e esse é um bom pouso. Ei, sururu, aquele não é o Honório Aragão? É ele mesmo. Deixa ver para onde é que ele vai. Se tomar o caminho do rancho, é hora de avisar o primo. Mas ele é valente mesmo? Cabra macho tá aí, enfrentando o osso ou apontando por um chucro. Mas em briga de homem é só no braço. Má pontaria? Até que nem. Já vira acertar no gargalo de uma garrafa a 100 metros de distância com 38. E então? Quando o garoto, seu irmão matou alguém numa briga. Dizem que ele sumiu depois disso. E a mãe deles fez jurar ao Honório que nunca puxaria uma arma para outro homem. Chico! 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 Rápido, pessoal.
Quero uma boa recepção para o almoço. Primo, o homem já bem vindo. O índio seguiu para a baixada. Ótimo. Pessoal, um quilo da bolsa para quem ficar esse camarada sem dar um pio. Bobei, companheiro, que eles são muitos e nós apenas dois. A desse acabou por enquanto. Assim creio. E obrigado. Não foi nada. Pensei que a tocaia era para mim. Vossa graça? Me chamam de Chico Mineiro. Sei. Já ouvi falar de você. Para onde vais? Sei lá. Para Barretos. Talvez a lugar nenhum. Para lá vou eu. Se quiseres, podes vir comigo. É. Pode ser. Pois é, seu Chico. E o nome já o conhecia. Mas hoje tive a impressão de já conhecê-lo pessoalmente. Diria que já nos vimos em algum lugar.
Pode ser, seu Honório, pode ser. Desde que o senhor acredite em espiritismo. Ora, eu não entendo muito disso. Mas tenho a impressão de que já conhecemos. Seu Honório, não insista. Gente de sua laia nunca conheci. Viajei muito por esse sertão afora, mas nunca passei por Morrinhos. Quem foi que disse que eu sou de Morrinhos? Que eu saiba, eu não falei. E quem não sabe que as grandes boiadas partem de lá? Ou de Buriti Alegre? Sim, é certo. Eu juraria que vos conheço. Porém, não quis ofender. E daí? E daí? Nada. Mas que eu tive um irmão que sempre procedeu como você fez hoje, tive. Ele... um dia se meteu numa briga. Eu era muito criança. Matou um homem. E depois nunca mais o vi. Sim, já matei mais de um homem. Mas quem não sabe disso? Porém, família nunca tive. Qual é o tom? Pra mim, qualquer um serve. Vou cantar esse meu verso só para ver no que dá. Tá toda a sua marca em qualquer lugar. Eu sou cantado e peão, já nasci de Botas fora. Há muito chupro goiano e burro que vem de fora. Pau podre não dá cavaco, desgraça pouca é desordem. É certo aquele ditado, cachorro latiu não morde. Esse cachorro não morde, porque tem um dente só. Quebrou mordendo no casco da égua da tua avó. A égua da minha avó, nem da coxa não sai. Por isso ando amontado no cavalo do teu pai. Cavalo do meu pai, derruba qualquer peão. Andei ficando de fora, o burro do teu irmão. No teu verso eu conheço tua laia, teus parentes. Só falar em sua família é fio de boa gente. Sou fio de boa gente, eu falo e digo. Sou filho de... Ei, tio, vem cantar pra gente. De sul a norte, combatendo com a saudade ao peão.
laia no transporte. Foi, foi, canta peão na batalha do transporte. Fazenda. Foi, foi, canta peão que ficou lá na fazenda. Eu e minha gente estamos acampados aí perto. Ouvimos a cantoria e quem sabe a gente não podia fazer alguma breganha. Vou ter que dar meu quarto de rodeio. Na volta darei o meu. Vamos. Ei, gente, também vou com vocês. Este é meu povo. Lola! Ei, Lola! Uai, temos maus presságios. Sejam bem-vindos com a graça do Senhor. Este é fato. Exímio lançador de punhais. Deve de se juntar ao grupo, pois tem contas com a polícia. Um dia bebeu demais, distraiu-se, ficou viúvo. Aquele lá, José. Mal criado como ele só. Diz que é descendente direto dos faraós egípcios. Pela graça de Deus, corre sangue de reis na palma da minha mão. Está bem, Pedro, está bem. Nós já conhecemos a cantiga. Antônio é filho de Fá. Guitarrista. Carmen, irmã de Lola, exímia como bandeira. E irmã, cadê irmã? Irma, vem aqui que temos visitas. Ela é irmã do Antônio e filha do Barro. Uma ótima bailarina. Vamos nos acomodar, gente. Fiquem à vontade. Vou apanhar uma garrafa de boa aguardente. A noite não está muito quente. Que o senhor é boiadeiro mesmo. Sim. É, e o senhor gosta dessa vida? Mais ou menos. Deve ser uma vida cansativa. O senhor vem vindo de muito... Bem, nós ciganos somos amigos de todo mundo. Deixa, Honório. Nessas coisas o cigano tem. Obrigado. Quem sabe? Talvez mais tarde.
Como é? Vai querer ganhar alguma coisa? Eu? Bem, se um canivete velho servir... O senhor sabe, seu Antônio, eu não estou lá muito acostumado com essas coisas. Eu não quero enganá-lo, mas eu acho que não tenho nada que sirva para o senhor. É, está certo. Mas vamos até a minha barraca que eu quero ver. Então, seu Nório, não vai querer levar um lindo vestido para sua noiva? Lola, vai buscar para mim. Não, obrigado. Queira desculpar, mas eu nem noiva tenho. Eu sei, mas breve a terá, então lhe será muito útil. Eu vi nas estrelas. Talvez. Então, não é lindo? Que acha? Veja. Ai, desculpe. Deixa estar, não foi nada. Deixe ver o que foi. Não sei como pôde ser tão desastroso. O que foi? As linhas de vossa mão. As linhas de vossa mão. A cruz do Senhor pesa sobre ti. Não verás a sua sombra duas vezes. Ela é o símbolo de tua vida e tua jornada está chegando ao fim. Cuida de quem mora no alto. Ela é teu perdão e teu castigo. Vá, mulher, deixe de coisas trágicas. Leia a minha sorte para ver se é mais feliz. Vamos acabar com isso. Detesto bobagem. Viemos aqui para divertir, não para ler a sorte de cada um. Não são bobagens, não. Mas cada um acredita no que quer. Irma, dance alguma coisa. Para os amigos. Ótimo, isso é bem melhor. Isso mesmo, excelente ideia. Faz tempo que não vejo uma dança cigana. Pronto, seu Pepe. Como é, Antônio? Deixa os negócios pra logo e venha me acompanhar. Já vou. Thank you.
Bem, Santiago, não nos queira mal. Desculpe o que houve, mas nós precisamos ir indo. Ainda temos uma longa caminhada. Não é nada, e para que veja que não há malquerência, Lola, me dá o vestido. Isso seria me ofender. Oh, faz favor. Muito obrigado. Boa noite para todos. Vamos, Chiquinho. Irmãzinha. O que foi, menino? Perdeu alguma coisa? Bem, eu tenho um problema com esse troço, mas já que o senhor não quer... Não precisa ficar zangado. Eu me arrumo para outras bandas. Quem sabe eu consigo trocar por uma égua tordilha. Ah! Ei, um momento! Se der mais um passo, eu atiro. Agora quem vai ficar zangado sou eu. Tá vendo? Nem sequer atira. Minha nossa! Temos dois caminhos a escolher. Feita a escolha, a mão de Deus se fará sentir pelo resto da estrada. Matais e acreditais em Deus. Não acabo de entender. Deus, morte, cruz. No fundo, todos acreditamos em alguma coisa. E principalmente o homem do sertão. Deus, Nossa Senhora Aparecida, São Jorge, estrelas do firmamento. E quanto a matar, o homem sempre está matando alguma coisa. Fora de si ou em si mesmo. Sois um homem estranho, Chico. Pareceis mais um filósofo. O povo tem medo de ouvir a própria voz. Chama de filósofos aqueles que falam a verdade. Contra ela não adianta lutar. Uma vez que fomos nós mesmos que traçamos nossos destinos. E o resto não adianta buscar os responsáveis por nossos pecados. Diabo, pecado terei cometido. Tens tanto pecado que... Simples nome da cruz vos estremece. Ela é apenas um símbolo. Para cada um de nós, representa algo diferente. Até quando terei que suportar essa cruz? Para mim é uma lembrança do passado. Como a marca de uma res. Ela está gravada em meu destino. A fogo de revolta. Passa agora. Meu banco, na frente. Quero ver.
ver quem é que tem mais comida. Deixa de conversa e joga logo. Vão 5 mil réis. Cara! Joga logo! Cara! Padre, eu gostaria que o senhor dissesse a missa bem cedinho, pois eu tenho que ver o gado que está com a aftosa. O senhor sabe, depois que o papai morreu... Creio que às 7 é boa hora. Dá tempo de você tirar o leite, valeu, vir aqui e voltar com o tempo de cuidar dos animais. 10 mil. São 3 mil. É, dá sorte danada. Danei-me outra vez. Passa a cachola pra mim. 2 mil. Ah, 3 mil. Não está combinado. Pô, longe. É... Bolas. Que é isso, moço? Vocês têm modos. A criança não tem culpa de ser nervoso. A hora vai encher outro. Deixa dar o sumiço, velha dos diabos. Logo agora. Está ficando louco. Uai. O que foi, menino? Já tá desesperado da vida? Chico, você... Deixe, padre. Acho que ele nunca teve pai e está precisando de alguém que dê uma coça nele. Pode ser, menino, mas esse homem ainda tá pra nascer. Quieto, menino, que eu não estou disposto hoje a ver defunto fresco. Chico, por favor, vamos embora. Valente atrás de uma arma, qualquer um é. Ah, é? Pois vai ser com as próprias mãos. Thank you.
diria-se que a morte me escolheu por verdugo. Tendo que matar sempre em defesa da própria vida ou na daqueles que amo. Sob o signo da cruz. Compreendo. Mas por que me defendeste? Ora, já disse. Pensei que a tocaia fosse para mim. Vi o reflexo da arma e... Fique tranquilo. O pior já passou. Mas... Obrigada. Vamos até o riacho. Você está bastante machucada. Foi o que aconteceu? De onde surgiu aquele jagunço?
Antes fosse. Trata-se do meu próprio irmão. Sabes muito bem que é por gostar de você que ainda estou aqui. Isso tudo também me pertence. Não vou deixar o Arruda com tudo. Oh, Olegário, fica quieto. Se pudesse. Não vejo o dia que você será minha, somente minha. Longe de tudo e de todos. Longe das más línguas e do assassino do meu pai. Oh, cala a boca. Essa maldita perna, vocês iam ver. Qual o quê? Você já não é mais o homem de outrora. Há momentos até o filho de quem te aleijou. Sim. Mas ele não ficou vivo pra contar. Ele não. Mas o filho, logo, logo vai ser titio. Desgraçado! Que é isso, titio? Está querendo morrer espetado? Tá com tua irmã e Olegário? E agora tá querendo bancar o Valente pra cima de nós. Veja se mostra sua coragem pra outras bandas, tá? Sei. Vocês vão ver quem é o Arruda. Fiquemos por aqui. Veja se esconde os animais. Ele não deve demorar. Está na hora de voltar da invernada. Dito e feito, lá vem ele. Oi? Tarde. Indo para a cidade? Não. Vou até a Casa Grande. O bezerro da Mimosa morreu. E vocês? O que faz por essas bandas? Nada.
O Arruda mandou castrar um cavalo sem raça. Afinal, o que é que você quer de mim? Nada. Apenas te fazer um presente. Sei que você quer casar com o Olegário. Pensei então que quanto mais cedo, melhor. Tem. E daí? Casarei com ele quando quiser e não vai ser você que vai me dizer quando. Não, não tá certo. Poderá casar com ele quando quiser, né? Afinal de contas, você é minha irmã. Traga o homem! Seguirá comigo até Barretos. Depois veremos o que se pode fazer. Entregar a marca? Pode deixar, entrega depois ao patrão. É bom trocar essa roupa. Isto lhe assentará melhor. De sua noiva? Não. Foi uma cigana que me deu. Disse... Deixe pra lá. Não tem importância. Lá embaixo tem um riacho. Rapaz.
Fica quieto, assim você acaba assustando ela. A senhorita, desculpe, está todo mundo bêbado. Querendo, pode sair daí. Terei prazer em recebê-lo em minha rede. Oh, por favor, vão embora. Sejam gentis, estou morrendo de frio. Só porque você quer. Venha aos meus braços. Logo, logo ficará quente. Ah, é você, Chiquinho? Pensei que fosse gente. Assim você acaba se machucando. Venha pra cá. Isso mesmo, não é qualquer um que venha. Corra logo, a bichinha é 100%. Eu vim aqui pra brincar. Bom, Sandy, deixa a moça tranquila. Vamos furar a bebedeira pra outras bandas. Antes de eu ficar nervoso. Hoje eu estou terrível. Chiquinho, deixa pra lá. Você não quer tomar um golo? Quer? Ô, cigano de uma figa. Até que esse trem virou metralhadora. Pronto, moça. Agora pode tomar banho tranquila. Obrigada, mas queira se virar para lá. Gentileza sua. Para mim, o Olegário era tudo. Especialmente depois que meu irmão assumiu a chefia da família. Agora não precisa se preocupar mais. Você não conhece meu irmão. Ele é capaz de tudo, só matando-o. Estando eu aqui, ele não se atreverá. Tenha a minha palavra. A palavra de Honório Aragão. Foi bom encontrá-la sozinha. Temos que manter uma conversinha. E que conversa é essa? Que precisa ser a sós? Nada do que você pensa. Apenas gostaria de saber o que pretende de Honório. O homem que vem atrás de nós, nem sei se é seu irmão. Como você diz. De quem você foge? Creio que não preciso me esconder mais do que você. E quanto a Honório? Ele é bastante homem para saber o que quer. Escute aqui, mocinha. Veja o que faz. Não vou permitir. A cabra sempre sobe o morro. Importância, corretor do norte.
Então vamos. Chegou a nossa vez. Vamos, Corinthians! Senhor, pode passar. No tal de Honório Aragão. O quê? Peça o que quiser. Eu também tenho contas a acertar com esse desgraçado. O primeiro homem, a coisa torna-se fácil demais. Mas... Cale a boca. Lembre-se de vossa mãe. Que dizeis? Você mesmo falou, não falou? Esquisito esse. Ceboso, é bom acampar por aqui hoje. Providencie o enterro dos mortos e
Veja as redes que perdemos. Pois não, sargento. Esses não vão voltar mais. Levaram uma raspada dos diabos. Realmente, você lutou como um valente mesmo. Sabe de uma coisa? Eu acho que esse revólver é meio mágico. E você, Joaquim? Tente alcançar o cozinheiro com os trens e nossas tralhas. Volte aqui o mais rápido que puder. Fico! Quem dá as ordens por enquanto aqui sou eu. Ou por acaso pensais que por ter me salvo a vida, a boiada vos pertence? Vamos! Responda! Não, moço. Há muito tempo que não penso nada. Mas seu modo de agir me dá pena. Em orgulho e pretensão, ninguém os iguala. Mineiro arrogante. Talvez. Mas temos senso de equilíbrio e justiça. E esta só a Deus pertence. Belo palavrório. Quem já matou pode falar em justiça. Não passais de um assassino. Não passais de um pichote. Você só é valente atrás de uma arma. Chico! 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 Pelo amor de Deus, Chico! Acho que é bom a gente se lavar. Uhum. Companheirada, não sou bandoleiro. Isso é meu jeito, não é convencimento. Eu só proseio com amor, é minha. Ai, se o velho dá o consentimento. Por essa banda sou desconhecido. Me dá licença que eu já me apresento. Sou boiadeiro bem desde pequeno. Levanto cedo e amonto no bairro. Meu conchevete rebateu sereno. Subo a campina derrubando o bairro. Eu sou peão do regime antigo. Pro meus amigos nunca dei trabalho. Não tenho vício, não gosto de jogo. Não levo em surto e nem passo em ataio. Por uma moça já serrei no fogo. Foi num fandango e derrubei moçaio. Tenho inimigo, mas não tenho mágoa. Não bebo água que roda o cascaio. Sou boiadeiro, venho lá da serra. De outra banda lá de Piedade. Não é insulto que eu faço a história. E tem mania da minha vaidade. Sou conhecido como o rei do laço. Por onde eu passo, deixo uma saudade. Compadre Peão, agora para descansar, uma bem sentimental. Thank you.
uma noite solitária é triste. Sozinho eu canto na deserta rua, de uma saudade que comigo existe. Também chora triste a companheira lua, nesta viola que me traz lembrança. Desde criança conhecer meus pais, triste saudade, um coração que chora de quem foi. Longe das matrículas do assassino. Jura que me vinga. Eu juro, Marta. Os desígnios de Deus são estranhos. A gente, por vezes, cruza os caminhos, acompanha por um tempo o andar do sol, para depois tornar a separar-se. Uai, não ia seguir comigo até Barretos? Quem sabe? Mas algo me diz que por estas bandas minha missão já foi cumprida. Bobagens. Pode ser. Mas lembro-me de alguém que assim pensava. Levantou a mão uma vez para Deus e sua vida tornou-se um eterno vagar, sem destino, sem rumo. Até parece que falas de vós mesmo. No fundo, todas as vidas são iguais. Minha vingança a Deus entrego. Ele, por estranhos caminhos, sempre conduziu a minha mão. Há algo em mim que me obriga a matar em defesa dos humildes, dos oprimidos, dos sem lar. E acredite, é justo, pois não tenho família, nem lar, nem nada. Lembro-me de um velho que dizia: e das profundezas do tempo foi-me dado julgar os miseráveis. Maldizem-me com o mesmo ardor com que me exaltavam. Gente sem nome está junto de mim. Sou vencido por todos eles. Nisto reside a minha vingança. Creio que já ouvi antes essa poesia. Chico, é a vez de seu quarto de ponto.
já ia indo estragar. Leve o meu fusão. A madrugada se apresenta fria. Obrigado. Francisco Aragão, filho de Carmen de Castro e Honório Aragão, natural de Morrinhos, estado de Goiás. Meu irmão? Não verás duas vezes a sombra da cruz. Fujão! Lá foi ele outra vez. Vingue-nos, Honório. Vingue-nos. Agora nossas causas são iguais. Marta, queira desculpar-me. Nada sei da senhora, nem preciso saber. Mas vi que seu coração está cheio de ódio.
Mas se ainda resta um pouco de amor em vossa arma, desculpe-me. Salvar a quem amais e perdoar a quem odiais. Não adianta ir atrás, pessoal, pois ele não é criança e nós precisamos cuidar do gado. Sempre é assim. Eu toco ajudar os outros. E no final sempre fico sobrando. Mas isso não fica assim, compadre Tião. Palavra que não. Os desígnios de Deus são estranhos. Minha vingança a Deus entrego. Sob o signo, ele sempre conduziu minha mão por estranhos caminhos. Deus são estranhos. Minha vingança a Deus entrego.
Minha vingança! Vingança! Jura que me vingarás. Jura! Agora nossas causas são iguais. Iguais! Iguais! Há algo em mim que me obriga a matar. A coisa se torna fácil demais. A mão de Deus se fará sentir pelo resto da estrada. A Deus entrego! Deus! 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 O que foi que houve? Foi teu irmão? Não, não foi nada. Apenas o sol. Mas dê graças a Deus, pois se ele tivesse te encontrado, estarias morto. Oh, não vá, Honório. Se for, ele é capaz de te matar. Fique tranquila. Isto é assunto de homens. Largue. Já disse que isto é assunto de homens. Nós seremos vingados. Cuidado, moço! Finalmente nos encontramos de novo. Agora é hora de se entender com a justiça. Não precisa ficar nervoso, moço.
No final, tudo se arranja. Tenho a impressão que o senhor está enganado. Há quem duvide. Já sei. É por causa daquela mulher. Posso lhe garantir que ela não presta. Tudo que ela falou de mim é mentira. Ela deve ter dito que é minha irmã. Não duro, minha irmã, ela não fala. Vê se ele conversa e vamos andando. Não, Honório! Cuidado com ele! Não se preocupe, meu bem. Não é nada. Logo passa. Eu sei. É melhor terminar assim. Razão tinha o Chico. Quem a ferro fere. Ah, com ferro será ferido. Ah. Deus entrego.
Honório vendeu a boiada. Depois, ninguém mais voltou a saber dele. Não verás duas vezes a sombra da cruz.